um Su-25 fazendo quedas aqui também. Maravilha, ter ajuda de amigos. Thank you for the frog foot at the Golf Hotel 15 to help us. Here to ground 4, Pandian 18, single A 10C, inbound, 87 miles out, 20 minutes. Aí, deixei minhas tropas aqui. For everyone that's in the Hilo attack mission 9, I don't see any other ground-to-air defenses. I believe that have only soldiers and trucks. A galera aqui aumentou a velocidade de destruição aqui em 100%. Acabou com tudo. Bom, eu destruí os alvos mais difíceis aí, a galera ficou com mais fácil. Tô indo praticamente direto pra ela. Deve ser aquela fumaça lá. Vamos ver quantos eu matei. Air to ground 26, matei 26 unidades. Vamos organizar aqui. O cara que tá em primeiro já destruiu 70 unidades já, né? Que isso? Deixa eu acertar o helicóptero. Vou colocar aqui pra cima. No Albi, vamos ver aqui. Deixa eu ver. Ele tá pilotando o quê? Um M8. Provavelmente ele foi pra lá também. Vou baixar o trem de pouso. Subir aqui a pitch. Para reduzir a velocidade, desligar o rede do hold. Vou usar aqui no aeródromo da FARP, aqui no heliporto da FARP. Vou usar nesse cantinho direito aqui, né?
gravar o heading hold de novo. E dessa vez eu vou o maluco ali já tá pousando, mano. Brinca com o cara. O cara é o fera do helicóptero. Shot 24, ready for takeoff to mission number 1, Edo. you want to be on 251. Tem foguetes S8 e S13. S13 são esses fortão. Here to ground 4, Pandion 18, single 810C, inbound from the southeast. 28 miles out, engaging TOR. Acho que eu tenho que manter voando por cima da caixa ali por 10 segundos. Aí acho que ela entra no Eli, sei lá. Tem que ver o que acontece. É, eu tô sentindo falta aqui do menu. Apareceu alguma coisa pra associar meu helicóptero àquela caixa ali. Vamos ver, rearmou? Vamos ver se dá pra ir lá. Não sei se eu reseto o trim aqui. Vou resetar o trim. E vou tentar roverar ali, porque é difícil. Não é uma coisa fácil não, viu, gente? Os dois ali já estão saindo, não sei pra onde. Também vou, mas eu quero ver. Ela tá falando que eu carreguei a caixa, vamos ver. Na verdade ela entrou pra dentro, né? Que eu acho que não tem aquele sling load, né, nessa caixa aqui. Agora o Eli teoricamente tá mais pesado. Agora eu tenho que sair pra... Vamos supor aqui uns... acho que é 800 metros, 1 quilômetro, por aí. Depende da configuração do servidor, né? Eu vou afastar aqui alguns metros. TLD, vamos ver aqui, CTLD commands, acho que é drop crate, é, lá, uma caixa, beleza, vamos fazer isso aqui 4 vezes, vou nem ativar mais o meu trem de pouso, vou nem desativar. Acredito que não precisa nem pousar exatamente na FARP ali, né? Acho que tá próximo aqui já dá certo. Vou fazer um treinamento legal com esse negócio aqui. Faz um tempinho que eu já não trabalhava com caixas aqui, cara. Que isso aqui? Tem uma fumaça andando. Ah, tá, agora eu vi o K-50 ali. Ele vai pousar nesse do canto de cá, ó. Vamos ver o que eu consigo fazer. Vou tentar virar pro lado de cá pra não spawnar essa caixa ali perto. Pode vir atrapalhar. Bom, o trem de pouso aqui aguenta, galera, é forte. Eu fui em Ground Forces, né, vamos ver, New Abrams, isso mesmo.
Eu devia ter trimado a aeronave já que eu tava. Vamos lá, vamos abrir a caixa aqui. CTLD Commands Drop Kit. Great. Tem as quatro aqui do M1 Abrams que pede aqui no menu, né? Tem aqui em CTLD. E agora Unpack. Beleza, consegui colocar um M1 Abrams no campo usando quatro caixas. Aí o que eu posso fazer? Como ele é meu, consigo setar para onde ele vai aqui, ó. Se ele vai para cá, se vai para lá. Só que como o Combine de Arms não está habilitado, eu não consigo entrar para pilotar ele e atirar. Mas isso aqui já é legalzinho. Isso aqui já ajuda bastante no campo de batalha. Olha lá, coloquei ele para ir para lá, ó, a todo vapor, e lá vai ele. O TGP é bem difícil. TGP, por isso que volta. Ah, já achei. Muitas unidades ali, no meio da cidade. Tudo inimigo. Vou fazer o esqueminha. Vou tentar reduzir a altitude, colocar o tanque no chão. Como tem vários prédios, eu consigo me proteger atrás do prédio. A não ser que tenha unidade atrás do prédio. Desce as tropas, desce todo mundo. Vamos ver o pau torar agora. Olha lá a tropa toda indo lá. Deixa eu fazer outro esqueminha. Eu não quero que vocês se formem assim. Eu quero que formem assim. Belezinha? Então, já já eles vão ajustar a formação. Vamos apontar e fogo, mano.
Olha lá meu Eli ali. Tá perdendo o controle, tá virando. Que dá pressa. Ter mais calma, né, cara? Tem que vir com mais calma. Vim dali, vim rápido demais. Tem que chegar, dar uma volta, né? No caso, ou reduzir bem antes, né? Das primeiras vezes. Tá 300 km por hora e resolvi pousar. Aí forcei demais aqui a barra.